Olá, turminha do Jardim 1, tudo bem com vocês? Espero que sim! Vamos começar mais um dia de aulinha? Vamos cantar musiquinha? Bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver! Palmas, palmas, mão com mão! Agora um abraço de coração! E boa tarde! Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palmas, palmas, mão com mão. Agora um abraço de coração. Muito bem, então vamos descobrir que dia é hoje? Ontem foi dia 9, hein? Então hoje é dia 10. Que número que forma o 10? O 1 e o 0, olha lá. Número 10. Vamos contar até 10 estralando os dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, então hoje é dia 10, né? E o dia da semana? Ontem foi terça, então hoje é quarta-feira. Hoje é quarta-feira, dia de sol. Sai da casa, tartaruga, sai da casa, caracol. Viva quarta-feira, viva a semana inteira. Viva quarta-feira, viva a semana inteira. Muito bem. E o mês? Que mês que nós estamos? É o mês 11. O mês que começa com a letra N. Mês de novembro. Mês 11. E mês que vem já é dezembro, né? O mês do Natal, o mês das férias. Um mês muito gostoso, né? Quem gosta aí do Natal? Eu e do Ano Novo? Eu. Muito bem. Do ano de 2021. Joia! Então vamos para a chamadinha da Tia Carol? Vamos lá? Vamos cantar uma musiquinha de chamadinha? Pode ser a do trem? Sim? Então vamos lá! Eu vou passear de trem no Jardim 1, vai também. Só falta comprar passagem. Comprar passagem para um velho trem. Parou. Eu vou passear de trem. E as meninas vai também. Quem são as meninas da Tia Carol, hein? Maria Clara e Laura. Só falta comprar passagem. Comprar passagem para o velho trem. Parou. Tchu-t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 chu
que começa com a letra E. Elefante. E com I? Índio. E com O? Ovo. E com U? Uva. Muito bem. Agora nós terminamos a nossa organização. Fiquem aí ligadinhos que hoje tem muita atividade legal, tá bom? Um beijo para vocês.